Poemas inéditos de Selma Luane. Poema número 371. Desconhecer não mais. A ligação natural com o planeta, a sua importância para todos, resistência levando à sobrevivência. E a básica e vital diferenciação. Pelo lento passar das eras, não lembramos. Talvez. Esquecemos de que do mesmo barro saímos, de quando ao relento e em cavernas dormimos. E em grupos e hordas avançamos, intermináveis horizontes na ousadia dos passos. Será realmente da remota infância do homem, vazios, na sua velhice? Ligação e aprendizado pelo tempo. Apagados pela rejeição, pela doutrinação ou por uma amnésia milenar, por acúmulos de perigos e transições e escolhas e renúncias, a herança, a história e a sua memória no longo caminhar. Toldadas, agora com fósseis de ancestrais, assustamo-nos com a sua genética em nós, não mais só sapiens, mas neandertais e denisovans também. E o que mais? Se não parece lógico, por quê? A natureza moldou, mesclou e permitiu, não de um sopro ou molde, muito menos de um tubo de ensaio. Pela complexidade ou permissão nos éons deste mundo, a progressão. Sinais adormecidos e evanescidos à tona, agora trazidos.